Imitações cantando paródia de Natal. Hoje a noite é bela, juntos eu e ela, vai. Mãe, traz a panela pra gente selar. Chama os meninos, as tia e os primos. Tô cheio de fome, acho que vou desmaiar. Traz o Chester, maionese e farofa também. Esse ano tem leitoa, meu pai não dá bem, cacete. Tio, a piada do pavê já não tem mais graça, tá ok? Só de raiva vai comer arroz com uva passa. Minha irmã pôs até salto pra ficar na sala, Brasil! Minha mãe já comeu tanto que abriu a calça, que delícia! Meu irmão bebeu muito e foi dormir um pouquinho. E minha avó perguntando, cadê os namoradinhos?